pintada, pintou primeiro a pintinha preta ou a pintinha dourada. Quem pintou a onça pintada, pintou primeiro a pintinha preta ou a pintinha dourada. Quando a onça fica irritada, a bicharada dá no pé. Ela só não vira uma onça, porque onça ela já é. Quando a onça fica irritada, a bicharada dá no pé. Ela só não vira uma onça, porque onça ela já é. Eu sou a onça, eu sou o maioral, o mais feroz, mais atroz, a mais linda voz. Eu sou terrível, vou lhe dizer, e ponho o nego para correr. Eu sou o bambambam bam, bam da floresta, comigo ninguém pode. Ah, é? Grande coisa. Ora, mas que sapo insignificante e repulsivo, ora. Parece até a perereca do Fashion Week, ora. Quem você pensa que é? Fique sabendo que você está diante da criatura mais assustadora da floresta. Ah, é? É. É grande coisa. Ora, com o meu urro, eu assombro todos os animais da floresta. Com o meu urro, os pássaros voam enlouquecidos. Com o meu urro, até os peixes se escondem no fundo do rio. Com o meu urro, eu faço até tremer as folhas da samambaia. Ah, é? Grande coisa. Ora. Sapinho de meia tigela. Então, prepare o seu coração para as coisas que eu vou contar. Onde está meu própolis? Atenção, vamos ver se você aguenta isso. Viu que fantástico? Ah, é? É grande coisa. Ora. Então vamos ver se você faz melhor que isso. Mostre o que sabe fazer. Rabbit. É só isso? Por favor, você pode fazer de novo? Eu acho que eu não ouvi direito. Tá bom. Rabbit. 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 Não. Mas o que está acontecendo aqui? Socorro! É a invasão dos sapos venenosos! Socorro! Agora fiquem com Robert e Herbert. Herbert? Robert? Quando o sapo canta mania, é que tá com frio. Eu vi o sapo na beira do rio, de barriga verde, tremendo de frio. Sapo cururu, na beira do rio. Quando o sapo canta a mania, é que tá com frio. A mulher do sapo foi quem me falou que o marido dela era professor. Sapo cururu, na beira do rio.
que tá com frio. Quando o sapo canta, maninha, é que tá com frio. Herbert.